It's actually one of the nicest waterfront locations in South Florida. Beautiful design, high-grade finishes, quality layouts. We're coming to enjoy the beach, to enjoy the outdoors, but you want to be at home at a certain point. Anytime you're bringing a new construction home to an area, you're injecting energy into that area. What a buyer is looking for in this house is a family experience. Nosso maior objetivo com essa casa é que o comprador se impressione com o nível de acabamento e de esforço que a gente vai colocar para que todos os detalhes saiam perfeitos. Nosso foco para essa casa de Hollywood é tentar achar uma localização em um canal que não tenha restrição para barcos. Barcos grandes e principalmente veleiros não conseguem passar em pontes fixas. Após trabalhar em Nova York por mais de 15 anos, os maiores profissionais da área e os clientes mais exigentes, aqueles que podemos trazer para Miami, um diferencial de qualidade e eficiência que nós aprendemos em Nova York. It's a pleasure to be working alongside with people that truly understand vision and understanding that quality stands and lasts a lifetime. Nós tivemos dificuldade de encontrar pessoas que entendessem o nosso pensamento em termos de marketing e conseguissem de fato executar aquilo que a gente acredita que seja o certo. E num dia, visitando uma casa que essa equipe está vendendo, a gente encontrou neles exatamente isso, a capacidade de executar aquilo que nós acreditamos que seja o marketing ideal do século XXI.